Olá! A expectativa de vida média hoje de um brasileiro é de 74 anos, sendo que os idosos constituem a fatia dessa parcela que mais cresce no Brasil. Sendo assim, é natural e até lógico que a gente olhe para eles procurando alternativas para melhorar essa existência e dar também a todos eles melhor infraestrutura e também condições de vida. Hoje, no nosso programa, você vai conhecer um super projeto aqui na nossa cidade que resolveu plantar essa semente de esperança e de autoestima em todos os idosos de mais de 30 bairros da nossa grande Fortaleza. Além disso, tem dicas, entrevistas e muito mais. Tá curioso, então, para saber tudo que a gente vai ter nesse nosso programa de hoje? Então fica ligado que o nosso empreendedorismo social está só começando. No programa passado, você conferiu como que uma iniciativa de amor de mãe para filhos pôde iniciar aqui em Fortaleza uma corrente azul de apoio a crianças e adolescentes autistas. Além disso, ainda pôde conferir de perto relatos, histórias de sucesso e dicas dos nossos entrevistados no estúdio, que são craques na arte de empreender. A gente aprende desde cedo que a gente precisa regar boas ideias, não é verdade? Acontece que tudo começa bem antes. Para falar a verdade, uma boa ideia, ela precisa de um solo fértil, ela precisa ser plantada com muito amor para que depois de um tempo a gente possa colher esses frutos. E esses frutos, na verdade, já acabaram chegando para esse grande projeto aqui no Conjunto Ceará, que resolveu tratar e beneficiar os idosos de mais de 30 bairros da nossa cidade. Eles plantam, eles fazem exercício. Na verdade, eles passaram a viver bem melhor. Seguinte, eu estou aqui, acredito que com uma das maiores personalidades desse projeto. Ela que tem a autoestima lá em cima. Ela que está aqui desde o início. Toninha, aqui comigo. Que show de autoestima é esse? Oh. Mas tem que ser assim, né? Com certeza. Com certeza, com certeza. Tá, a Toninha está aqui com a gente. Tá com a autoestima lá em cima e que faz parte do projeto é o quê? Há 5 anos, Toninha? 5 anos. E resolveu entrar nesse projeto por quê? Fala pra mim. Ah, porque eu acho de muita importância o projeto, né? Uh-huh. Porque tudo que for de bem pra comunidade é importante pra todos nós, né? Ah, eu participo da horta, né? Uh-huh. Da colheita, do plantio, de tudo que tem aqui. Quando eu tenho oportunidade, eu estou aqui. Que massa, irado saber. Toninha, aqui da horta você já provou do quê? Ai, de tudo um pouco. É? Cheiro verde, alface, pimentão, pimentinha, de tudo que tem aqui é dividido conosco. Quem tá em casa, que tá na mesma faixa etária que você, que é mulher também, que tá se sentindo desvalorizada e que não tem uma autoestima como você tem, tá? Que não participa de nenhum projeto desse. Qual é a dica que você pode dar? O que é que você pode dizer para essas mulheres? Venha. Participe, para você saber o quanto é bom para sua saúde, para sua autoestima. Faz um bem tão grande para a gente, se melhora tanto a nossa saúde, a nossa autoestima. Então venha, saia do sofá, saia da cama e venha para cá, porque o bom é viver. A Tânia, que está aqui comigo, também faz parte disso. Eu acho que... Eu faço parte do projeto há 5 anos, desde que iniciou o projeto, né? A Fortaleza Amiga do Idoso, que eu faço parte desse projeto. Então, eu sou uma pessoa muito participativa, que além da horta, também eu participo da ginástica da praça, da hidroginástica e também o grupo Superação. O que é o grupo Superação? É um grupo de convivência dos idosos. Então, é um grupo que a gente se reúne, que a gente faz a nossa participação também através da dança, né? Inclusive, ano passado, nós nos apresentamos mais de 100 vezes. Olha só, que legal! Nós fizemos várias apresentações com o famoso carimbó, né? Então é um grupo de idosos que as pessoas realmente elas se amam, elas se gostam, elas aproveitam a vida, né? E a questão da ginástica da praça também, que faz muito bem para a saúde, né? Que massa. Então é um projeto muito bonito, um projeto idealizado pelo Coronel Sérgio Gomes e que nós aqui estamos aqui no Conjunto Ceará aproveitando o máximo. A questão da horta. A horta é uma coisa assim, muito importante, né? Porque esse projeto, ele além de cuidar da saúde física, também cuida da nossa saúde alimentar, né? Então, são assim, as verduras orgânicas, né? E que nós temos assim, muito aproveitamento aqui dentro da horta, né? Através de oficinas, através de dinâmicas. Então, nós estamos sempre aqui na horta, né, que é um projeto que está se espalhando, inclusive, para outros bairros. Né? Que legal.
Então, assim, eu me sinto assim, muito contemplada, eu me sinto assim, muito orgulhosa de participar desse projeto. Principalmente porque quando eu me aposentei, eu fiquei muito acomodada, né? Depois vieram os netos, aí a gente se acomodou, mas de repente deu a... Deu um, né, up. Deu um lápis, eu digo, não, vamos mudar, já trabalhei, já criei todo mundo, agora vamos cuidar um pouquinho da gente. Então, sim, assim, sem dúvida. Então, assim, a horta é um projeto assim, maravilhoso. O Paulo que está aqui comigo também faz parte desse projeto, mas faz parte como apoiador, na verdade, isso, como incentivador. É isso que a gente pode dizer, Paulo? Sim, sim. E a gente cumpre a nossa função social, né? A nossa responsabilidade social, que a gente é uma empresa que tem nossos lucros aqui no estado do Ceará e que a gente tem que reverter parte desses lucros com a população cearense, melhorando as condições de vida da população cearense. E esse é um projeto exemplar nesse sentido. Sem Por dúvida. Isso que a gente é muito feliz em estar aqui nessa visita. Né? Sempre que a gente visita, a gente fica mais renovado espiritualmente até. Sim, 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 concordo com você, Paulo. O que a gente vem percebendo, principalmente durante o feitio do nosso programa Empreendedorismo Social, é que as pessoas, que os consumidores estão sim hoje preocupados e que isso não é modinha ou que isso é só uma onda. Mas está todo mundo preocupado em saber, por exemplo, da onde vem a comida que está no meu prato? A comida que vem no meu prato, ela é uma comida mais natural? Ela é uma comida sem agrotóxicos? Vem de uma empresa, né, ou de uma companhia que preza pelo lado social, né? Não só, que eu digo, empresas que consomem produtos, mas até aquelas que geram serviços, as pessoas estão cada vez mais pensantes nessa história do impacto social positivo. Você percebe isso também? Sim, sim. Uma das nossas missões é cuidar do meio ambiente. Por quê? Porque a gente é uma atividade que, de certa forma, põe em risco o meio ambiente, porque é a questão do gás. Esse projeto, ele é muito legal por isso, né? Porque além de proteger o meio ambiente de uma forma direta, ainda cria a cultura de uma alimentação mais saudável. A gente está junto desse projeto e é esse o sentido do empreendedorismo social, né? É você ter a difusão desses valores. O Honorato, que está aqui com a gente, também faz parte desse grande projeto? É um projeto que não tem muro nem gaveta. Então as empresas confiam no projeto porque elas têm o controle total dele. Sabem? E toda essa produção aqui é através de uma cooperativa, né? Que nós desenvolvemos uma cooperativa com os idosos e nós negociamos com as empresas que vendem as suculentas e o dinheiro é reproduzido para essas idosas. Que massa. Como é que você fica sabendo que você está fazendo bem? Vocês, né? É. O projeto todo está fazendo bem para tanta gente? Eu me sinto super bem. Eu como pessoa, eu pessoalmente, certo? Porque a gente tenta melhorar as condições de vida de algumas pessoas de uma forma organizada, certo? Eu acredito muito no potencial do ser humano. Úrsula, me fala um pouco sobre essa horta aqui que a gente está. Você é a grande responsável, né? Pronto, eu sou engenheira agrônoma responsável pela estufa de cactos e suculentas. Essa é uma estufa bem diferente das outras, das hortaliças. Primeiramente pelo sistema de irrigação. Aqui, se você vê na hora da irrigação ligada, parece uma chuva aqui dentro. Legal. Justamente pela necessidade de água das plantas. Elas têm uma necessidade bem menor de água, né? Porque são plantas adaptadas a regiões de deserto, adaptadas a poucas chuvas, a muito sol. Aqui nesse horário você vê muito sol. Então, o sistema daqui é totalmente diferente das hortaliças e se torna extremamente prazeroso. É uma terapia ocupacional de vez em quando, sabe? Era isso que eu queria saber. Como que os idosos ficam participando disso aqui? Na verdade, você estava até antes disso, você estava me dizendo que essa estufa aqui foi um pedido deles, não é isso? Isso. Aqui essa estufa ela surgiu com a finalidade de ensinar. De ensinar como multiplicar planta em casa. Toda semana antes da nossa quarentena, a gente estava tendo oficina. E aí toda semana, dentro da oficina, a gente ensinava como fazer o cultivo, como fazer os cuidados. E tanto que ele já tem diversas plantas em casa hoje em dia. Úrsula, o que é empreender para você? Empreender é sair da zona de conforto, né? Legal, boa resposta. A gente sai e é ter coragem. É um momento em que você bota mesmo a cara à tapa de tentar algo novo, que talvez você queria há muito tempo, e você vai tentar. Então é sair, meio que sair da zona de conforto mesmo para tentar inovar. Em 2014 eu estive em Santa Catarina e lá eu conheci um projeto de estufas da área comercial. E conversando com os agricultores da agricultura familiar de lá, eles falavam do sonho deles de que isso acontecesse na zona urbana.
E aí, brincando, eu falei, seria agricultura social urbana. Então, quando eu voltei de lá, eu comecei a pensar e disse, eu vou tentar implantar isso. Você trabalhar numa instituição que tem como lema vidas alheias e riqueza salvar, já mostra muito bem qual é o perfil dos profissionais que ali entram. E esse trabalho com os idosos, ele foi pioneiro no Brasil. E esse trabalho vem acontecendo já há muitos anos e realmente, para nós bombeiros, é uma terapia, porque a gente vira ser humano melhor, a gente interage com pessoas que precisam que a gente, muitas vezes, só escute o que ela tem a dizer. E é isso que faz com que eu, Sérgio, né, não Sérgio bombeiro, mas o Sérgio pessoa, eu possa afirmar com toda convicção que nos quase 30 anos de corporação, eu virei um ser humano muito melhor mesmo, porque além de já trabalhar essa coisa do ajudar, você realmente se dedica e para mim virou um sacerdócio trabalhar com pessoas idosas. Nosso programa vai fazer um pequeno break, mas antes da gente ir para o intervalo, você já sabe, tem pergunta para você. O que eu quero saber hoje é o seguinte, a partir de que idade os direitos dos idosos começam a valer aqui no Brasil? Você sabe me dizer? Seria a opção A, 60 anos? Se não, seria a opção B, 65 anos, ou então a opção C, 55 anos para mulheres e 60 para homens. Depois do intervalo, eu já volto te dizendo qual opção é a verdadeira. O empreendedorismo social não pode parar, fica aí, a gente volta já. Nosso programa já está de volta e olha só, no bloco passado eu já fiz a seguinte pergunta para você. A partir de que idade os direitos dos idosos começam a valer no Brasil? Você sabe me dizer quais dessas opções é a opção certa? Acertou quem escolheu a opção A. É a partir dos 60 anos. Na verdade, é essa a idade que é considerada como o início da terceira idade. Tudo isso de acordo com a lei aprovada em 2003, mais conhecida como Estatuto dos Idosos. E por falar neles, por favor, não vai ficar com raiva dos idosos enquanto você estiver em uma fila de supermercado e eles passarem à frente. É de acordo com essa lei que também estabelece que eles têm prioridade em qualquer fila. Lembre-se disso e respeite sempre. Vamos conversar com quem entende sobre o termo empreender? Vamos nessa? A gente volta lá para o estúdio para conversar com todos os nossos especialistas e tem muita coisa boa para você aprender, viu? Aqui no nosso programa Empreendedorismo Social, a gente está sempre mostrando para você casos reais de empreendedores que resolveram sim colocar a mão na massa. Abriram a sua loja, colocaram no mercado o seu serviço, enfim, tudo lá materializado. Porém, existem pessoas que nem esses jovens que estão aqui comigo agora, que resolveram fazer isso, empreender, mas de uma forma mais digital. E além disso, ainda resolveram colocar uma super competição para todo mundo aprender. Bom, você vai ouvir um pouco mais, não vai ser da minha boca, vai ser da boca deles. Eu estou recebendo aqui a Natália, a Elisa e o Gustavo. E aí, pessoal, tudo bem com vocês? Tranquilo? Pode assinar para a gente aí, ó. Dá um tchauzinho. Massa, show de bola. Elisa, explica pra gente o que é isso, Startup Weekend. Começa tudo do zero, vai lá. Oi, gente. Bom, o Startup Weekend, ela é uma competição. Ela é criada pela Techstars, né, que é uma aceleradora global, mas com sede nos Estados Unidos. E ela consiste em um desafio de 54 horas. Ele dura de sexta-feira à noite até domingo. E cada equipe que é formada no evento, com pessoas que não se conhecem, o que é bastante interessante, tem que formar uma startup, validar e prototipar para apresentar para a banca de jurados no domingo. Então, a gente acaba aprendendo muito, nós da organização, quanto os participantes, a vivenciar e passar por todas aquelas emoções, que é um final de semana cheio de acontecimentos, digamos assim. Meu Deus, imagino! E todo mundo fica junto. Como é que esse pessoal faz para dormir, Elisa? Para comer? A próxima edição, que é a que os meninos estão fazendo parte, principalmente da organização, que é o de impacto social, vai ser online, porque a gente acabou migrando para esse meio devido ao que aconteceu desse ano. Mas antes, a gente já realizou 16 edições presenciais aqui em Fortaleza, desde 2013, e a gente geralmente não ofertava para virar à noite, né? A gente encerrava às 22 horas e retomava no outro dia às 8, 9 horas da manhã.
mas algumas edições, quando o espaço cedia e a gente tinha orçamento suficiente, a gente conseguia colocar lá uns colchões e dar um espacinho para a galera dormir e virar realmente, ficar totalmente imersivo no evento. Que legal, que massa. Agora, já que a gente está falando de startup, né, um final de semana para a criação de um startup, quem é que pode esclarecer para todo mundo que está em casa o que é uma startup? Startup é um negócio de larga escala, né? Que ele é exponencial, que ele pode ganhar escala de forma rápida e que tem a tecnologia envolvida. Então, para ser uma startup, você tem que desenvolver um negócio que tem uma tecnologia dentro dele, né? Ele se envolve com base tecnológica e que ele ganha escala rapidamente, é um negócio exponencial. E aí, nessa edição de Startup Weekend, a gente vem falando sobre startups de sociais, né? Startups de negócios sociais, focado no empreendedorismo social. Então, uma startup que resolva um problema social, tenha tecnologia envolvida e seja cresça de forma exponencial. Isso é possível. A gente tem startups aqui em Fortaleza dessa forma. Então, essa edição do Startup Weekend vem justamente para focar no negócio social. Que legal, que massa. Gustavo, fala para a gente agora. Olha só, todo mundo olhando aqui a tela do nosso computador, percebem que nós temos... três figuras jovens. Obviamente que eu tô falando de vocês três e eu já tô me excluindo dessa, né? E tem muita gente que tá para lá dos seus 40 anos, para lá dos seus 50, mas são pessoas que querem empreender, mas que acreditam que esse mundo das startups é um mundo apenas dos jovens. Isso é certo ou é errado dizer, Gustavo? Cara, totalmente errado. Dentro do nosso evento, né, agora, tem muitas pessoas que já são mais de idade, inclusive idosos participando dentro do Startup Weekend. E eles se reúnem tipo, de igual para igual com pessoas de 19 anos, 20 anos. E essa conexão é muito legal. Eu acho que não é sobre a idade física que você tem, né? Mas sobre a idade mental e tipo nunca tem idade para fazer aquilo que você ama. Tantas pessoas, tantos empreendedores começaram a empreender depois de 50, depois de 60 e tiveram um negócio de sucesso, porque seria diferente no nosso evento, né? No Startup Weekend. Qualquer pessoa que esteja com essa mentalidade de fazer algo acontecer é muito válido. Perfeito, então. E já que a gente está falando desse momento de inovação, desse momento tecnológico, Gustavo, eu vou acabar com você. Eu queria que você falasse para a gente, aliás, que você traduzisse para a gente, né? O que é empreender? Empreender é uma palavra que antes era imaginada como você ter o seu próprio negócio, como você criar a sua empresa, sendo que hoje eu trato de forma diferente. Eu acho que empreender é muito mais relacionado com uma forma de pensar, e eu trago isso para minha vida porque eu sou muito mais desse outro lado, do cara que gosta de trabalhar para outras pessoas, independente do projeto, fazer algo que seja criativo, que seja inovador, que tenha a sua cara, e empreender não é simplesmente você criar o seu próprio negócio, criar a sua própria empresa, mas é muito mais sobre um estilo de vida, de fazer coisas que para pessoas parecem impossíveis, mas que você se apaixona por aquele problema e não pela solução, e em cima daquilo ali faz algo fantástico. Perfeito. Gente, agradeço demais a presença virtual de vocês aqui no nosso programa. Desejo sorte e sucesso nessa vida empreendedora, tá? Espero que vocês voltem aqui outras vezes para que a gente possa falar não só sobre startups, mas também sobre empreendedorismo de uma forma geral, para que a gente possa incentivar você que está em casa. Pense sempre nesse verbo, empreender, é bem mais só do que você realmente colocar um negócio de pé. É inovar, é fazer a coisa boa, principalmente empreender no social. A gente precisa aprender que isso é possível e que sim, isso é o futuro. Tá bom? Não esquece disso. Olá, eu sou Merijane Anastácio, sou administradora e psicóloga e eu acredito no empreendedorismo social. Depois desta primeira onda de pandemia, se instaurou uma segunda onda, que é a pandemia emocional. Por isso, eu queria dirigir minha palavra aos empreendedores, que são líderes em potencial. É necessário ter um olhar mais especial para as pessoas que trabalham com você na sua equipe. Porque não tenha dúvida, muitas pessoas estão com a cabeça desorganizada, estão angustiadas, estão com medo, né? E eles precisam de apoio. O apoio emocional, um papo franco, uma conversa com essa equipe pode trazer resultados assim excepcionais. Então não esqueçam disso. A gente precisa realmente cuidar das pessoas, né?
E aqueles que não se sentirem assim com a devida segurança, tem que procurar apoio, tem que conversar. Nós estamos na era do acolhimento e a gente precisa ter mais compaixão. Os empreendedores, apesar de ter geralmente uma equipe pequena, essa equipe tem que dar muito resultado, por isso ele precisa estar muito próximo a eles, né? Ainda que seja de uma forma virtual, o home office realmente chegou para ficar. 70% das pessoas que trabalharam em home office atestam que gostariam de continuar trabalhando no home office, né? Então a gente precisa, enquanto empreendedor, que é esse líder que influencia tanto as pessoas, que motiva, então ele precisa estar consciente desse papel importante que ele tem na vida das pessoas que estão trabalhando ali com ele. E não tenha dúvida, isso reflete também para a sua clientela, né? Se você tem esse propósito de estar mais próximo com as pessoas que trabalham contigo, você vai entender um pouco mais quais são as necessidades deles e vocês vão poder parcerizar mais. Empreender, para mim, na minha concepção, é você desenvolver negócios a partir de alguma dor, ou então de algum desejo que você tem. E a partir daí você transformar, né? Transformar necessidades em realidades, né? Em possibilidades. Na inovação, nenhum produto de inovação foi o cliente que pediu, mas foi algum empreendedor que detectou uma necessidade, mesmo sem ela ter sido dita, foi lá, desenvolveu algum artefato, algum utensílio, algum serviço que chegou para melhorar a vida de alguém. Olá, meu nome é Thiago Barros, sou coordenador do CRIAR-CE, um projeto da Secretaria de Ciência e Tecnologia do Estado do Ceará. E a minha dica de empreendedorismo para vocês é: busque se conectar com as pessoas. Hoje as redes sociais elas estão enormes, cheias de informação, e nela existem uma série de programas, projetos públicos, privados, gratuitos, pagos, que ajudam o empreendedor que está começando a tirar a ideia do papel e a transformar essa ideia em um negócio, em um empreendimento de sucesso e ir para a rua. Quando eu falo nisso é porque o mercado cearense, o cenário cearense de empreendedorismo nunca foi tão bom. A gente nunca teve tantas aceleradoras, tantos programas de aceleração e de pré-aceleração, tantas incubadoras, tantos fundos de venture capital. O que se tinha há poucos anos atrás era algo muito mais árido, muito mais complexo para você que queria começar a empreender. Então hoje você pode procure programas do governo como Corredores Digitais, como Criar-se, programas do Sebrae, programas da FIEC, programas como Nina, por exemplo, Nina Hub, que são programas que estão sempre tentando ajudar a você que tem uma ideia bacana a tirar essa do papel, levar essa ideia para o mercado. Infelizmente, tudo que é bom dura pouco e o nosso programa já vai ficando por aqui. A todos vocês que nos deram essa excelente audiência, fica então o nosso muito obrigado, gente. Mas olha, antes da gente ir embora por completo, um pequeno recado para você. Não esquece, o nosso encontro é aqui na tela da nossa TV Diário, todas as segundas, quartas e sextas. Eu sou Ilan Gugel e te espero no nosso próximo programa, cheio de histórias mais do que inspiradoras para você. Te encontro aqui, não vai perder. Até lá!